É um prazer, como sempre, estar aqui com todos vocês. Obrigado pela vossa presença e por fazerem parte desta pequena caravana que vamos formar até à zona ribeirinha de Portimão. E por fazerem parte desta festa, deste espetáculo, do Grande Prémio de Portugal. Ter este apoio é sempre muito gratificante. E sei que este ano, em particular, por diversos motivos, mas sei que vamos ter as bancadas muito cheias e isso vai ser muito gratificante. E vai dar um alento extra, sobretudo naquele domingo. O meu objetivo é divertir-me. Sei que para muitos de vocês isto é capaz de soar um pouco estranho, mas divertir-me não tem nenhum significado contrário ao não ser profissional, ou não andar tudo, ou não arriscar. Mas eu sei que quando nós nos divertimos, e muitos de vocês que andam de moto sabem disso, quando nós nos estamos a divertir em cima da moto, as coisas surgem naturalmente, as coisas fluem e o resultado vem de uma forma mais natural e quase até sem esforço. Por isso, é isso que eu espero encontrar este fim de semana. E aqui gostava de deixar uma palavra à cidade de Lagoa, que se associou ao nosso circuito juntamente com a cidade de Lagos e Portimão e mostra que se pode fazer eventos que sejam repartidos pelo Algarve, neste caso em concreto com estas três cidades. Começarmos com a primeira corrida do campeonato, com os testes oficiais, é uma grande responsabilidade, implicou uma série de coisas diferentes daquilo que é normal. Felizmente o público está a aderir, temos duas bancadas já escutadas hoje, Solverde e Sagres, julgo que amanhã teremos mais duas escutadas, portanto vamos ter uma casa completamente cheia e é o mínimo que o Miguel merece e que o público merece, por isso, muito obrigado a todos. Naturalmente, Lagoa não fica indiferente a tudo o que tem acontecido aqui, ao Autódromo Internacional do Algarve, ao trabalho que o Paulo tem vindo a fazer ao longo destes anos e, naturalmente, ao nosso grande herói, que é, obviamente, aqui o nosso jovem motociclista, o Miguel Oliveira, que é para todos nós a referência no motociclismo. Aliás, tudo que é motorizado, ele é a referência aqui em Portugal. E Lagoa não podia deixar de ficar indiferente e quis se juntar a esta festa, quis ter aqui também um ponto de partida. Agradecemos essa disponibilidade que foi dada. Obviamente para nós é uma honra gigantesca ter aqui estas figuras, ter-vos a vocês todos aqui a apoiarem e acima de tudo é isto que é importante, é a festa. São vocês aí desse lado a apoiar, a aplaudir e a dar a força, o nosso forcing ao nosso Miguel. Ele já conhecemos o suficiente para saber que este apoio e estes aplausos e esta pressão não exercem pressão sobre ele de forma alguma, por isso podemos à vontade estar aqui e dar-lhe a força toda com os aplausos e com os nossos gritos e acompanhá-lo neste desfile até Portimão e depois por aí fora. Miguel, acima de tudo para ti, o maior sucesso não só neste fim de semana, mas todos os outros que correm até ao final da época.